Deputado. Senhor presidente, também aqui confirmando o entendimento que fizemos com o líder do governo no Congresso a respeito da votação em globo dos PLNs. Mas queria aqui lembrar e pedir ao deputado André Moura que confirmasse que no PLN número 32 há um adendo feito pelo relator no sentido de remanejar recursos que estavam previstos para a vara especial da Justiça Federal em Salvador, remanejando esses recursos para a vara da Justiça Federal em Guanambi. Então, a confirmação desse adendo para que possamos completar aqui o entendimento que fizemos.